Fala galerinha do meu canal, Cadastro de Santana. Olha o que eu adquiri hoje, galera. Achei hoje lá na loja americana. Porra, topzera, galera. Essa aqui é linda demais, velho. Essa daqui é aquela de Velozes e Furiosos, mas só que essa daqui já tá de uma cor diferente. Mas olha pra aí, velho. A frente bem detalhadazinha. Porra, top, viu? É isso aí. Deixa o like aí, se inscreve no canal aí, ativa o sininho para chegar mais notificação. E dia 11 ou dia 15 tá chegando outra miniatura aí que eu fiz o pedido. Mas valeu aí. Deixa o like aí, viu, galera? Não se esqueça não, se inscreve e compartilha aí.